eu sou a Manu. Eu sou a Lorena. Oi. Hoje nós viemos curtir um dia muito divertido com as nossas amigas. Então já deixa o seu like e se inscreve no canal. Solta a vinheta, produção. Chegando e eu quero muito que ela chegue logo, porque eu tô muito animada. Já chegaram, já estão lá na cadeira. Vai lá encontrar com elas. Oi. É divertido? Uhum.